pesada. Aqui é o Águia, o último dos Night Riders. Mandando um abraço pra vocês. Vocês que são louquiçados aí, com essas motos tudo loqueadas aí, ó. Forjada, língua de fogo, né, cara? Sei lá de vidro, põe lá de vidro. Aquela confusão, cavocas, raízes, os cachopas dos pinheiros, né, cara? Essas motocas aí tudo louquiçadas, 350, troca o Jeep, põe no TT 180, vira 450. Ninguém ganha de vocês, hein? Se encontra com os jipeiros, dá uma cavocada na cachopa do ICBE, deixa os caras bem loucos, né, pesado? Passo nessas trilhas aí, ninguém ganha de vocês, ó. Isso é porque nós somos porque vocês são extremos Night Rider, off-road, né, cara? São língua de fogo, quatro bocas, injetada, né? Ninguém ganha de vocês. Beleza, pesado de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Chapecó, Paraná, Egito, Suíça, Genebra. Se cuide, pesado. Leva uma flor pra mulher hoje, ó. Você que tem namorada e fala que ama, vai assaça, cara. Leva uma flor pra ela e a hora que dá um cavalo de pau aí no meio das trilhas aí, ó. Põe no bolso, na cachopa da teta aqui, enrolado no sovaco, cara. Chega nela, dá um beijo instalado, fala isso aqui pra você, meu amor. Aí você vai ser o homem da vida dela, né, pesado? Um abraço aí, minha pesada.